Marcos Phoenix e seu inseparável amigo Dominique Dom Santiago parecem estar longe de se livrarem dos insuportáveis locustes e sua gangue de mutantes mal encarados. Em Gears of War 3, a luta continua e não se chora mais pelo leite derramado. O que Gears 2 teve de emotivo, esse tem tudo para ser o mais hardcore de todos. O terceiro episódio pode ser o melhor até agora, pois além dos protagonistas aos quais estamos acostumados, como o próprio Fênix, Dom, Bird e Cole, iremos ter personagens femininas que darão um toque especial para a nova trama, além de ajudarem a salvar a raça humana. São elas Annie Strode e Samantha Byrne. Aparentemente, a mecânica do jogo não mudará quase nada. Passar por lugares com escombros por todos os lados e monstros sob barricadas de concreto continuará sendo parte integrante da rota desse pessoal. Porém, no novo jogo você encontrará armas mais eficazes como metralhadoras mais potentes e lança-chamas, além de matar os feiosos com baionetas e granadas que você pode colocar direto em suas bocas. Um modo arcade será colocado à disposição do jogador, no qual ele poderá personalizar detalhes sobre o seu ranking. Para quem gosta de explorar o mundo online, dois mapas multiplayer também serão colocados à disposição dos mais aventureiros. Lugares nos quais você terá de encarar inundações e superfícies nada confiáveis. Gears of War 3 é uma exclusividade do Xbox 360.